vamos! Tio! Me ajuda! Não! Brett!
Ah!
aqui! Rápido! Vamos lá! Droga! Droga! Só mais pouco! Ser maldito! Mikhail... Acabou. Não!
Aviso. Operação iniciada na sala de tratamento. Por favor, evacuar o prédio. Ainda está viva? Que persistência. Nikolai? Desculpe, mas não há como fugir daqui. Checando sistema. Checando bateria. Aviso. Falta energia para ativar o sistema. Bateria conectada. Bateria conectada. O canhão foi ativado.
executando recarga rápida, preparando para atirar. Sistema superaquecido, entrando em resfriamento.